As políticas sociais compreendem um conjunto de temas de grande importância para a gestão pública e que diz respeito à assistência social, saúde, trabalho e geração de renda, educação, habitação e outros direitos consagrados na Constituição Federal de 1988. Essas políticas têm sido foco de análise sobre seus resultados e capacidade de responder às demandas sociais e reduzir a pobreza e as desigualdades sociais em um mundo globalizado. Inicialmente, queremos fazer os seguintes questionamentos sobre políticas sociais. O que são políticas sociais? Como se apresentam? Qual a sua finalidade? Quais são seus resultados? Quais são os novos desafios para as políticas sociais na atualidade? Esses questionamentos são as principais questões abordadas nos estudos existentes sobre as políticas sociais e que podem ser analisadas de diferentes formas e dimensões. Uma das dimensões de análise e que orienta essa videoaula é a perspectiva dialética, originária do pensamento marxista. Esta perspectiva baseia-se no entendimento de que as políticas sociais são processos históricos produzidos no contexto das relações entre o Estado e a sociedade, em um determinado cenário político, econômico e cultural. As políticas sociais são iniciativas inscritas em um sistema de proteção social, que compreende diversas políticas públicas voltadas para o enfrentamento da exclusão social, desigualdade e pobreza, com justiça social e respeito à dignidade humana. Este ponto de vista evidencia que as políticas sociais resultam das relações dialéticas que se travam entre o Estado e a sociedade, a economia e a política, o capital e o trabalho, subjacentes ao estágio do capitalismo em que determinado momento histórico acontece. No contexto das relações entre Estado e sociedade, não há neutralidade, não há despojamento de interesses, não há harmonia perfeita e nem hegemonia. Assim, as políticas sociais, no contexto do capitalismo, são dinâmicas, complexas e contraditórias ao mesmo tempo. Nesta videoaula, vamos apresentar a você os seguintes temas. Desenvolvimento histórico das políticas sociais. As políticas de seguridade social. A política de assistência saúde. A política de assistência social. A política de educação. O financiamento das políticas sociais. Planejamento, avaliação e monitoramento de políticas. A história nos apresenta que as primeiras intervenções do Estado brasileiro na questão social ocorreram no início do século XIX, no campo da seguridade, seguidas de ações assistenciais. Por essa razão, os estudos sobre o surgimento das políticas sociais no Brasil concentram suas análises a partir da década de 1930, quando o Estado intervém na regulação dos conflitos surgidos do novo processo de desenvolvimento econômico e social do país e da legitimação política do governo. No caderno de estudos da disciplina, você conhecerá as características principais das políticas sociais da década de 1930 até a década de 1980, quando são alcançadas as maiores conquistas políticas consolidadas com a redemocratização e referendadas na CF88. A partir da Constituição Federal de 88, União, Estados, Municípios e Distrito Federal ganharam linhas de atuação comuns e privativas, que realçou o conceito das relações intergovernamentais, abrindo amplas possibilidades de cooperação entre os distintos níveis de governo para o trato de assuntos de interesse comum. Começam a surgir e a se desenvolver os pilares que dão sustentabilidade para as formas de gestão descentralizadas, que são aspectos legais, marcados pelas leis complementares que instituem e regulamentam as políticas públicas e suas descentralizações, arranjos institucionais destinados à prestação dos serviços públicos, tais como as secretarias de governo, as coordenadorias, as unidades de atendimento, os programas territorializados, os conselhos setoriais, conselhos de programa e temáticos e as comissões municipais, entre outros. Mecanismos e instrumentos de gestão, planos setoriais, consórcios intermunicipais ou regionais, pactos de adesão, entre outros. É a partir da CF88 que se inicia também um processo de estabilização e institucionalização, em especial nas áreas de saúde, assistência social e educação, entre outras políticas sociais,
com destaque também para a garantia de direito de alguns segmentos sociais, como os idosos, as crianças, os adolescentes, as mulheres e as pessoas com deficiência. Nessa direção, os municípios constituem o foco principal privilegiado para a prestação dos serviços públicos e a concretização do desenvolvimento econômico e social de forma sustentável e integrada. A seguir, vamos apresentar algumas das políticas sociais existentes no Brasil. Seguridade social é um conjunto integrado de ações de iniciativa dos poderes públicos e da sociedade. A Constituição Federal de 1988 estende a abrangência do conceito de seguridade social às áreas de saúde e assistência social, e mesmo na área da previdência social. Reconhece que também devem ser beneficiários os segmentos que ao longo da vida não contribuíram para a previdência e por isso estavam excluídos do sistema e do acesso a direitos sociais. As três políticas consideradas importantes para um bom sistema de proteção social são saúde, assistência social e educação. Vamos conhecer melhor cada uma dessas políticas? As ações na área de saúde foram as primeiras a serem descentralizadas no Brasil, mesmo antes da instituição do Sistema Único de Saúde, o SUS. O Sistema Único de Saúde é um dos maiores sistemas públicos de saúde no mundo. Ele abrange desde um simples atendimento ambulatorial até o transplante de órgãos, garantindo acesso integral, universal e gratuito de toda a população do país. Amparado por um conceito ampliado de saúde, o SUS foi criado em 1988 pela Constituição Federal Brasileira para ser o sistema de saúde dos mais de 180 milhões de brasileiros. Além de oferecer consultas, exames e internações, o sistema também promove campanhas de vacinação e ações de prevenção e de vigilância sanitária, como fiscalização de alimentos e registro de medicamentos, atingindo assim a vida de cada um dos brasileiros. A organização de um novo modelo de gestão do SUS e a melhoria de acesso em todo o país são temas de discussão constantes na sociedade. Vamos assistir três reportagens que foram produzidas pelo Canal Saúde e apresentadas pela TV NBR do Governo Federal. A primeira reportagem apresenta um panorama das urgências e emergências de saúde no Brasil. A segunda reportagem apresenta o programa da saúde da família, principalmente suas estratégias e desafios. Já a terceira reportagem apresenta a 14ª Conferência Nacional de Saúde e os temas e processos de preparação. Vamos assistir às reportagens. A primeira reportagem que nós vamos assistir mostra um pouco do panorama das urgências e emergências. Hospital Souza Aguiar, no centro do Rio de Janeiro. Para muitos cariocas, a primeira opção em atendimento médico. O pronto-socorro mais antigo do país recebe pacientes de todo o estado com os mais diversos tipos de urgência. Com tanta procura, a longa espera por atendimento é uma rotina no hospital. Desde 11 horas que é para retirar esse curativo aqui e ir embora, mas as duas médicas se ausentaram e estamos aqui parados, todo mundo esperando. Boa tarde, o que a senhora está sentindo? Com 22 anos de trabalho no Souza Aguiar, Débora afirma que essa não é uma angústia só de quem vem à procura de cuidados médicos. Isso me angustia sempre quando eu vejo que as pessoas estão aguardando um certo tempo, esperando, e você se sente um pouco sem ter como atuar. Você entra em contato com o chefe de equipe, com as coordenações, mas nem sempre a resposta vem com a rapidez que ela é necessária, que nós estamos tratando de seres humanos. É na humanização do acolhimento que o Ministério de Saúde resolveu apostar para mudar essa realidade. Cerca de 750 pessoas são atendidas por dia na emergência do Souza Aguiar, o maior pronto-socorro municipal do Rio de Janeiro. A meta para 2012 é reduzir em 20% o número de pacientes atendidos, com a melhoria do acolhimento. Implantada no hospital no início de junho deste ano, a Política Municipal de Humanização e Acolhimento é parte de uma política nacional que prevê, entre outras ações, a classificação de cada caso de acordo com a gravidade. As mudanças já podem ser sentidas logo na entrada do hospital. Nós desenvolvemos aqui, a partir desse projeto, protocolos de atendimento, protocolos médicos,
que vão dar fundamento à equipe de enfermagem que faz essa pré-avaliação. E não mais um guarda na porta ou profissional de área administrativa dizendo quem pode ou não se candidatar a ser atendido aqui. A equipe de enfermeiros treinados faz uma análise dos casos que chegam ao hospital, que passam a ser classificados em 4 níveis de prioridade. A partir da identificação dos casos mais urgentes, alguns pacientes são orientados a aguardar o atendimento do médico. Casos considerados de menor gravidade são encaminhados para postos de saúde ou unidades de pronto atendimento, as UPAs. Um procedimento nem sempre bem recebido por quem procura o hospital. Fez meu encaminhamento para o Irajá e eu trabalho aqui na cidade. Quer dizer, estou impossibilitado de trabalhar hoje porque não fui atendido. Fui na UPA ontem. A moça me garantiu, mandou vir para cá para ser atendida pelo oftalmo. Eles falaram que eu teria que procurar um posto, só que na Ilha do Governador nenhum posto tem oftalmologista, que tenha combu para marcar a consulta quando tem um oftalmo. Eu chego aqui, me manda para Jacarepaguá de novo, eu já vim na Cidade de Deus. Quer dizer, você fica rodando para poder ser atendida pelo médico. Para onde que mandaram você ir? Mandaram ir para aqui, pensei, nem sei onde que é isso. Nem botaram aqui, nem endereço eles não botaram, por causa do atendimento ambulatorial. Penha e Márcia foram orientadas a tentar o atendimento no posto mais próximo ao Hospital Sousa Aguiar. A algumas quadras dali, o Centro Médico de Saúde Oswaldo Cruz atende até 500 pacientes por dia. Para serem atendidos, esses pacientes precisam chegar cedo e marcar uma consulta. Ah, cheguei que era 4h20, por aí, para ser logo o primeiro a ser atendido e dar tempo eu ir trabalhar também. Ah, eu saí de casa 5 horas da manhã. São 8h30 da manhã, quando os primeiros pacientes vindos do Sousa Aguiar chegam ao posto. O que aconteceu agora? Não tem oftalmo aqui. E aí, mandaram você ir para onde? Não, ninguém manda para lugar nenhum, ninguém sabe. Márcia é informada de que há o especialista que ela procura no posto, mas será necessário aguardar uma desistência para ter o atendimento no mesmo dia. Cheguei lá cedinho, ele podia ter falado antes que não tinha, né? Mas ele não fala não. Eles mandam muita gente para cá nessa situação? E como? A gente tenta conversar da melhor maneira possível, agendando para o médico clínico ou, se houver número, propiciando a consulta no mesmo dia, mas muitas vezes eles ficam zangados quando eles vêm em busca do especialista que vai resolver o problema dele naquela hora. Segundo a gestora do projeto de acolhimento e classificação de risco do Hospital Sousa Aguiar, a solução não é imediata e requer o envolvimento de toda a rede de saúde. Então, na hora que você tem uma comunicação, tem uma interação com essa rede, com os diretores dessas unidades, para que eles possam estar trabalhando também essas portas de entrada, a gente tem essa garantia que existe uma preocupação da gestão para que nós tenhamos um modelo de atendimento ordenado realmente em todas as redes. Vamos ver agora uma reportagem sobre o programa Saúde da Família. Como funciona essa estratégia e quais seus desafios? Olá, dona Júlia. E aí, Júlia? Como é que estão os dois? Eu achei que eu ia perder ele. Eu tinha muito medo, assim, dele não vir, né, ao nosso mundo. E como é que tá a amamentação? Tá ótimo. Tá tendo alguma dificuldade? Não, ele pega o peito super bem. Parece que já nasceu mesmo de 9 meses. Que coisa boa. Pega super bem. Mama. Só mama. O que eu vi, assim, pelas as enfermeiras, médicos, né? Eu acho que eu vou trabalhar pra dar uma faculdade pro meu filho e quero que ele seja médico. Pra salvar vidas, porque salvar a vida dele, né? Bom, a estratégia de saúde da família é todo um acompanhamento de toda a família por uma equipe de saúde. É o acompanhamento da família dentro de todo o seu ciclo de vida. Isso eu acho que é um diferencial de saúde da família. Nós não atendemos um paciente, nós atendemos a família, porque nós sabemos que isso interfere diretamente na qualidade de vida e na saúde da pessoa. A estratégia de saúde da família faz a promoção da saúde. Que ali no hospital você já está lidando diretamente com a doença. Aqui não, você tem como promover essa saúde, evitar que essa pessoa chegue a ficar doente, né? Acompanhando as pessoas de uma forma mais tranquila.
Acho que a característica que mais marca é a questão do entrar na casa do paciente. Entrar na casa de uma pessoa, ou a gente entra na comunidade, né? A gente começa a fazer parte da história daquela pessoa. Fazendo parte da história, você passa a ser um membro. E aí sim que você pode propor alguma coisa para melhorar a vida daquela pessoa. Faz assim, ó. Você sabe fazer? Faz de novo, faz. Tem 2 anos que eu faço parte da equipe e ela já vinha nessa luta há bastante tempo. Né? Lógico que a gente sabia da responsabilidade que a gente tem nessa caminhada dela, nessa melhora dela, mas que dependia muito dela, dessa força de vontade, de querer melhorar a vida, de querer andar, de querer conhecer o que está fora das quatro paredes do quarto. E assim, a resposta que ela está dando para a gente, principalmente para quem fez a cirurgia, viu realmente, né, em foco como que estava a parte do tumor, deixa a gente muito assim entusiasmado e sabendo que mais cedo ou mais tarde vai acontecer isso. Que na hora de uma visita nossa, que a gente não vai ficar sabendo, ela vai abrir a porta para a gente e vai receber a gente em pé. E isso é que vai dar mais entusiasmo para a gente poder seguir à frente nessa luta. E para mim, isso é com minha família. Minha outra família que eu adotei, que eu gosto muito. E eu creio que com a ajuda deles eu vou conseguir andar, ainda vou sair andando. Visitar e saber que isso está dando resultado dá uma alegria muito grande que a gente sente por dentro. Muito grande. Foram mais de 2 mil participantes, mais de 2 mil médicos de família, gestores e demais profissionais da área da saúde que durante 4 dias se reuniram para discutir as perspectivas e os desafios da estratégia que revolucionou o modelo de atenção à saúde no Brasil. Desafios. Muito se falou sobre eles. Há muito por fazer. A formação dos profissionais está entre os principais. Das 29.800 equipes de PSF, apenas 1.100 contam com médicos generalistas com especialização ou residência em medicina de família e comunidade. Falta de vagas? Baixos salários? Nenhuma coisa nem outra. A profissão padece de desvalorização política e social. O ideal, e alguns países têm isso, é que 50% de todas as vagas de residência sejam para medicina de família e comunidade e o restante para as demais especialidades do SUS. Agora, tem um outro problema no país, que é a valorização dessa formação. Porque mesmo as vagas hoje existentes no país, elas não são ocupadas em sua maioria. Ou seja, o aluno, no caso da medicina, o aluno, ele não escolhe isso como a sua carreira. Você tem que motivar os alunos, você tem que colocar a medicina de família na graduação em medicina, para o aluno de medicina enxergar a especialidade, e você tem que agregar valor a quem se forma em medicina de família e comunidade, como pagando, por exemplo, um valor diferencial para quem trabalha na estratégia de saúde da família com residência e para quem não trabalha. O desinteresse pela profissão se torna ainda mais evidente quando o Brasil é comparado a outros países com sistemas universais de saúde. Em Portugal, 23% dos médicos são generalistas. Na Espanha e na Finlândia, 37% exercem a profissão. Na Bélgica, 46%. Na França, 54%, e no Reino Unido, 60% dos médicos são generalistas. No Brasil, os médicos de família não chegam a 5%. A desprecarização do trabalho, com a falta de uma carreira segura e vínculos estáveis, seria uma das principais razões para a falta de interesse pela medicina de família. Um problema que afeta principalmente os municípios de pequeno porte e que são maioria no país. No fórum que discutiu a gestão do trabalho, a experiência do Estado da Bahia,
que de forma inédita está apostando na fundação pública como uma possível solução para as dificuldades encontradas pela Estratégia de Saúde da Família. A Fundação Estatal Saúde da Família, ela foi uma necessidade, foi criada pelos municípios para que eles possam atuar de maneira conjunta. Sozinho, cada município não conseguia fazer isso. Então, de uma maneira conjunta, a gente pode fazer uma carreira que abranja todo o estado da Bahia, os trabalhadores podem fazer um concurso e ao longo da vida podem mudar de município, a gente pode compartilhar uma lógica de avaliação da qualidade desses trabalhadores, todo mundo pode se juntar para especializar esses trabalhadores, capacitar, humanizar, fazer todas as formações de educação permanente e, além disso, todo mundo pode junto compartilhar um sistema de pagamento voltado para a qualidade. Os desafios não param por aí e eles mais uma vez estiveram em pauta no simpósio que discutiu as perspectivas para a medicina de família nos próximos 5 anos. O financiamento para o setor, a educação permanente, o aumento da cobertura, as diferenças regionais. As dificuldades são muitas, de fato. Mas nada que desanime os que acreditam na estratégia e se dedicam à profissão. O contato com o paciente, com a história do paciente, cada paciente você aprende mais, você conhece experiências novas de vida e de uma forma bastante interessante, uma forma bem humanizada, de uma forma como eu acho que deveria ser a medicina. Por último, vamos ver uma matéria sobre a 14ª Conferência Nacional de Saúde, os temas e como é o processo de preparação. Uma conquista da sociedade brasileira. Um sistema de saúde há mais de 20 anos, construído em cada movimento social, em cada conferência de saúde. Este ano, de 30 de novembro a 4 de dezembro, acontece a 14ª Conferência Nacional de Saúde. Um processo que começa nos municípios e tem seu fechamento na etapa nacional, em Brasília. O tema desta edição é Todos usam o SUS. SUS na Seguridade Social, Política Pública, Patrimônio do Povo Brasileiro. O SUS não é só o atendimento na unidade básica, o SUS não é só o atendimento no pronto-socorro, o SUS não é só o atendimento na internação. O SUS é vigilância sanitária, vigilância em saúde, é a Anvisa fazendo o papel dela. A gente está querendo que se pense para cada pessoa, para cada grupo desse, como é que a gente realiza esse direito? Como a gente realiza esse direito da forma que a Constituição diz, pensando na Seguridade Social como um todo, a Seguridade Social que não é só saúde, é saúde, previdência e assistência juntas. O diferencial da 14ª Conferência é o debate em torno de um único eixo, acesso e acolhimento com qualidade, um desafio para o SUS. A partir deste tema, serão tratados assuntos como gestão, controle social, financiamento e acesso aos serviços. O SUS é um exemplo de avanço, sobretudo quando tem participação da sociedade, participação da população. Não é possível acertarmos em relação aos rumos da saúde do país sem ouvir as pessoas em cada canto desse país. Quem mora na região ribeirinha, quem mora nas grandes cidades, no sul, no norte, no nordeste do país, é fundamental que você participe no seu município para trazer as contribuições para o nosso grande debate nacional. De acordo com o calendário da conferência, até 15 de julho acontece a etapa municipal e em outubro a etapa estadual. São esperados em Brasília mais de 3 mil delegados eleitos democraticamente nas etapas municipais e estaduais. Cidadãos que representam usuários, profissionais da saúde e gestores. Todos com o objetivo de consolidar a maior política de inclusão social do país. A CF88 instaura um novo modelo de proteção social com a integração da assistência social, da saúde e da previdência social no mesmo tripé da Seguridade Social. Assim, a assistência social, seus serviços e benefícios passam para um campo novo, o campo dos direitos da cidadania, cabendo ao Estado a universalização da cobertura e a garantia de acesso da população aos serviços, programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Nesse cenário, a assistência social busca garantir algumas seguranças para seus usuários, tais como segurança de sobrevivência, de rendimento e de autonomia, segurança de acolhida, segurança de convívio ou convivência familiar e comunitária.
A LOAS, Lei Orgânica da Assistência Social, estabelece como sistema de gestão e organização das ações socioassistenciais o Sistema Único de Assistência Social, SUAS. O Sistema Único de Assistência Social, SUAS, é um sistema público que organiza de forma descentralizada os serviços socioassistenciais no Brasil. Com o modelo de gestão participativa, ele articula os esforços e recursos dos três níveis de governo para execução e financiamento da Política Nacional de Assistência Social, PNAS, envolvendo diretamente as estruturas e marcos regulatórios nacionais, estaduais, municipais e do Distrito Federal. Outro aspecto importantíssimo que conhecemos são as políticas de educação. A educação é um direito de todos e dever da família e do Estado. Inspirada nos princípios de liberdade e nos ideais de solidariedade humana, de valorização profissional, de gestão democrática do ensino público. Tal como definida na Lei de Diretrizes e Bases e na Constituição Federal de 88, tem por finalidade o plano de desenvolvimento do educando, seu preparo para o exercício da cidadania e sua qualificação para o mundo do trabalho. Assim como a saúde e assistência social, a educação integra o conjunto dos direitos sociais estabelecidos no artigo 6º. Ela é um direito de todos e dever do Estado e da família, artigo 205, e deverá ser gratuita quando prestada em estabelecimentos oficiais, artigo 206. Queremos apresentar a você como são financiadas as políticas de saúde, assistências sociais e educação. Financiamento da política de saúde. Sem recursos, não é possível realizar políticas sociais. Após a Constituição Federal de 1988, foram especialmente desenvolvidos sistemas de financiamento e instrumentos de gestão, monitoramento e avaliação das políticas de saúde. Por exemplo, a aprovação da Emenda Constitucional 29, em 2011, estabeleceu alguns importantes parâmetros para o financiamento da saúde, tais como definição do que são considerados gastos em saúde, definição dos percentuais específicos que os governos devem destinar para a área de saúde e suas receitas. Além disso, vale destacar que a proposta de emenda constitucional 29, que foi aprovada, não impôs a vinculação de 10% da Receita Bruta da União para a saúde, como previa o projeto original. Já os estados serão obrigados a destinar 12% das receitas para este fim, e os municípios, 15%. Financiamento da Política de Assistência Social. A Lei Orgânica da Assistência Social, LOAS, assegura o que diz a Constituição Federal de 1988 sobre o financiamento integrado da política a partir de recursos dos três entes federativos. Cria o Fundo Nacional de Assistência Social como mais uma fonte e instrumento de viabilização dos recursos e meios de financiamento das ações socioassistenciais. Financiamento da Política de Educação. A CF 88 determinou que a União aplique no mínimo 18% para a educação e os estados, o Distrito Federal e os municípios, 25%. É da esfera federal que provém a maior soma de recursos para o ensino superior, enquanto os estados e municípios os destinam mais para o ensino básico e principalmente para o ensino fundamental. O Fundef, Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental e Valorização do Magistério, foi implantado nacionalmente em 1998, quando passou a vigorar e tornou-se instrumento decisivo ao financiamento do ensino fundamental. Em 2007, o Fundef foi substituído pelo Fundeb, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação Básica, ampliando o volume de recursos destinados pela União aos ensinos básico e fundamental. Planejamento, Monitoramento e Avaliação, PMA, são processos integrados e articulados que envolvem uma gama de atores, recursos e instrumentos. Planejar, monitorar e avaliar as ações é uma dimensão importante nos processos de gestão pública. Cada vez mais os governos são chamados a demonstrar os resultados de suas ações, onde são empregados os processos advindos dos impostos, taxas, contribuições de empresas e do cidadão comum, bem como doações internacionais.
uso de mecanismos de controle informatizados relativos ao monitoramento de indicadores quantitativos de demandas sociais e a gestão de recursos públicos vem aperfeiçoando os processos de planejamento e gestão das políticas públicas. Um exemplo é o Sistema de Gestão de Convênios e Contratos de Repasse, conhecido como SICOV, Sistema de Convênios. É um mecanismo informatizado que viabiliza o repasse de recursos da União para as entidades de administração pública e da sociedade civil, por meio de convênios e contratos de repasse. Trata-se de um instrumento e monitoramento importante para a aferição da eficiência do uso dos recursos públicos e da efetividade na consecução das metas estabelecidas para a ação. Os principais instrumentos de planejamento técnico e financeiro das políticas sociais são aqueles que compõem o Sistema de Planejamento Municipal: Plano Plurianual, PPA, Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, e a Lei Orçamentária Anual, LOA. Por sua vez, a tradução das demandas específicas por bens e serviços sociais são expressas por meio dos planos de políticas e planos temáticos. Os planos decenais têm sido bastante utilizados pelas políticas sociais, pois estabelecem metas em longo prazo para a solução de problemas estruturais atravessando gestões de governo. O agente público desempenha um papel estratégico nesse processo, pois é o principal responsável pelas funções de execução, articulação, planejamento, coordenação, negociação, monitoramento e avaliação dos serviços prestados. Para finalizar essa videoaula, queremos enfatizar que o Brasil se organiza em um sistema político federativo constituído por 3 esferas de governo: União, Estados e Municípios, todas consideradas pela Constituição da República de 1988 como entes com autonomia administrativa e sem vinculação hierárquica. Esse tipo de sistema torna mais complexa a implementação de políticas sociais de abrangência nacional, particularmente nos casos em que a situação de diversidade diz respeito à existência de marcantes desigualdades e exclusão social, como no Brasil. Nesta videoaula, procuramos apresentar de forma rápida as principais políticas sociais brasileiras. Foram apresentados os seguintes aspectos: o desenvolvimento histórico das políticas sociais no Brasil. As políticas de seguridade social abrangem as áreas de saúde, assistência social e previdência social. Que o Sistema Único de Saúde, SUS, é um dos maiores sistemas públicos de saúde do mundo. Que o Sistema Único de Assistência Social, SUAS, é um sistema público que organiza os serviços socioassistenciais no Brasil. Que a educação é um direito de todos e dever do Estado e da família, e que deverá ser gratuita quando prestada em estabelecimentos oficiais. Os financiamentos das políticas sociais, saúde, assistências sociais e educação são de responsabilidade da União, Estados e Municípios. Por fim, que o planejamento, monitoramento e avaliação são processos integrados e articulados, que envolvem uma gama de atores, recursos e instrumentos. Bem, agora esperamos que você continue os seus estudos sobre políticas sociais, pois são essenciais aos gestores, técnicos e demais cidadãos para a construção de políticas que resultem na melhoria das condições de vida da população, em especial nas áreas de assistência social, saúde e educação. Muito obrigada pela atenção e bons estudos!